Olá, educadores! Essa é a unidade número 2, continuando. Nós estamos agora no tema 6, criando a rotina de estudos. A gente já estava criando essa rotina, agora vamos aprofundar mais. Tem um texto inicialmente na unidade dos alunos, que é para eles montarem um plano de estudos, né? Eles vão ler, definir datas e tal. Esse trabalho é para eles começarem a refletir sobre como montar essa rotina de estudos. Como assim? Agenda semanal. Matheus, então é o horário que eu tenho aula, o horário que eu não tenho aula, não. É o que eu tenho de tarefa. A gente faz isso muito aqui no ensino integral. O que a gente faz? Gente, hoje é aula de estudo orientado. Geralmente a gente utiliza no estudo orientado. Hoje é aula de estudo orientado. O que é que a gente tem, né, para essa semana e para a próxima? Ah, tem atividade de português que o professor fulano passou com o assunto tal. Pronto. É para entregar que data? Tal data. Ah, professora de inglês passou um seminário sobre... Seminário. Então, assim, eles saberem o dia, a hora, quando é que vai ocorrer, né? Porque pode ter disciplinas que tem duas aulas na semana, uma de manhã e uma tarde, se for integral, né? E saber qual dessas aulas vai ocorrer e qual assunto que ele vai tratar, que ele vai abordar e qual método que eles vão desenvolver. Vocês vão ter que apenas ler um livro, vocês vão ter que ir na sala de informática, desenvolver um seminário no computador, né? Eles poderem fazer esse escalonamento das tarefas. Eu dei até uma tabela para vocês seguirem aí, mas vocês podem replicar essa tabela ou gerar uma tabela em algum editor de texto e passar para esses alunos para eles ficarem trabalhando com isso sempre. É interessante. Matheus, por quê? Porque eles vão precisar também desenvolver esse tempo de estudo na pesquisa. Então, olha, a gente vai aqui fazer a pesquisa, olha, a gente vai a campo fazer entrevista, olha, a gente vai aplicar um questionário. Então, tem tudo isso envolvendo, é por isso que essa unidade temática existe. Aí tem na parte conectando ideias, né, que tem um cronograma semanal, ou seja, eu não quero mais o cronograma matutino, vespertino ou noturno, eu quero, durante a semana, ele distribuir tudo. Ah, o menino estuda só pela manhã, então, pela manhã, escola, escola, escola. À tarde, um futsal, baba com os amigos. Tudo que ele tiver da vida dele, ele tem que distribuir ali, para ele saber o que é que ele vai fazer durante a semana. Tem pessoas que têm recurso financeiro melhor, então bota um quadro e faz um planner no quadro e apaga, como a gente faz em empresa, né? Olha, nossa meta, tal dia é para fazer a prova, tal dia para entregar. O aluno é a mesma coisa, tem que também ter esse planner semanal. Se ele tiver condições, você pode fomentar ele ter um planner. Aqui a escola, por exemplo, através do material didático incluso, comprou umas agendazinhas tipo planner, então eles têm, né, por dia o que, é que eles têm que fazer, o que, é que eles vão desenvolver durante a semana, durante o mês. E já existem planners, empresas que fabricam essas agendas já fazem, não é planner, tá? Na internet também tem, que você pode imprimir para os seus alunos. Aí tem um texto falando assim, 5 maneiras de desenvolver a resiliência para os estudos. E aí você trabalhar a questão da resiliência. O que é resiliência? Né? Como é que o aluno pode desenvolver essa resiliência? Então, fazer o aluno ler esse texto e eles analisarem, se eles através de uma autocrítica, eles analisarem se tem ou não resiliência. O que é essa resiliência? É essa capacidade de desenvolver os seus estudos, desenvolver os seus trabalhos de forma crítica, de forma autônoma, né? Se ele não é aquela pessoa que pega os estudos e posterga, ah, amanhã eu estudo, amanhã dá tempo, e deixa sempre para amanhã, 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 amanhã. Quando chega na prova, não estudou nada, não fez nada, está com tudo ali acumulado para ir um horário só, no intervalo, ter que ler nas carreiras e acabar fazendo a prova e acaba saindo tudo de qualquer forma. O objetivo não é a prova, né? O objetivo desse trabalho é o desenvolvimento da pesquisa científica. Consequentemente, é claro, que os fazeres escolares, os fazeres de casa, domésticos, também estão incluídos, né? Se o aluno é resiliente na vida dele, ele é resiliente em tudo, né? Resiliente em um trabalho, resiliente em uma atividade da escola, resiliente nos afazeres de casa e não deixa acumular nada, tá certo? Então, esse é o penúltimo capítulo, né? Do tema da unidade 2, criando rotina de estudos. A gente vai agora para o tema número 7, né? Para trabalhar com algumas técnicas de estudos, mas veja algumas dicas que eu deixei no material de vocês do educador, né? Do tema número 6, que vai ajudar muito a vocês desenvolverem essas atividades com os alunos. A gente se encontra no tema número 7. Tchau, tchau.